ao canal Nós de Boda. Estamos no Odalara, o recinto que está a decorrer a festa das quintas, organizadas pelo Dumildes Lucas, especial Cleiton M. Como é de hábito, temos a pergunta da noite. Dente, é osso ou órgão? Não esquente a cabeça, venha descobrir agora conosco. Vamos embora. Está a gostar nesta festa? O ambiente em si, música com qualidade, o pessoal todo animado e motivado, luzes ao nível, então está tudo bem. A bebida está boa, toda fresquinha. Qual é a sua opinião para a melhoria no próximo evento? Bem, acho que não tem muito o que criticar, né? Mas elogiar pela qualidade do evento. Olha, sinceramente falando, estou a gostar muito. É que se hoje não tivesse a festa, não estaria. Então, mais uma edição bonita e a gente está aqui a conviver. É muito bom, é muito bom. A festa está super boa, está super fixe. De 0 a 10, qual a nota que dá a organização? A organização está fixe, dou 10. Olha, maravilhosa! Numa avaliação de 0 a 10, qual é a nota que dá? 10! Tu acha ótimo, tá tão divertido. Ismaela, tá gostando da festa? Muito! Está chato essa organização do Domingos Lucas? Muito boa! De 0 a 10? 10! 10! Dei valor! Dá pra ver que foi uma festa bem projetada, bem organizada. Não pude constatar nenhum erro, até agora a festa tá correndo tudo bem. Já a nossa pergunta da noite, Dente, é osso ou órgão? Não percebi bem. Dente, é osso ou órgão? Já foi bom. Não vou responder no momento, vou analisar mais. Não é dente nem é órgão. Não percebi a pergunta. Dente. Não é órgão, não é osso. É apenas um componente do corpo humano. Agora vamos começar com a ciência aqui no Boda. Não consegue, né? Dente, se é osso, órgão. Ei, eu acho que é osso. Epa, é um osso. Dente, é osso, órgão. Sumiu? Thank you.
Até o momento a festa está boa, até um certo ponto está dentro daquilo que foi a expectativa da organização e sem confusão até aqui, graças a Deus, está uma festa limpa. Se tivessem que organizar a próxima edição, o que deveriam melhorar? Na verdade a questão da segurança. E na próxima atividade tem que ter mais organização nos porteiros, os porteiros têm que ser mais sérios. Qual é o maior órgão do corpo humano? É o fêmur. Coração, pulmão e cérebro. Coração, cérebro, a minha vida, a pele. O coração. Coisou.